E aí galera, beleza? Polografia Games com mais um vídeo, o primeiro vídeo de FIFA 19 aqui do canal. E eu já trago pra vocês trade com DME, mano, vai ter muito trade com DME. Um cara tava na live conosco aqui, né? O parceirinho tava aqui, o Arthur. E ele, o Arthur não, o Albert, Albert Faustino, tamo junto Albert, aquele abraço. O Albert tava em live aqui com a gente e disse que tirou dois Ronaldo, né? Eu logo não acreditei, né? Mano, você mandar a foto lá no Twitter, eu acredito. Eu vou deixar o link na descrição, que eu não consegui deixar aqui a foto dele. E ele disse que foi nesse DME de países híbridos, né? Orgulho nacional. Você pode me dizer, pô, tu acha que tu vai tirar o Ronaldo? Mano, eu sei que eu não vou tirar. Mas eu vou fazer, deu vontade, né? E tá, não tá difícil. E é uma oportunidade de você fazer trade. Por quê? Porque aqui ele pede exatamente 10 nacionalidades. E jogadores raros, no mínimo 7, né? E classificação 80, entrosamento do time 100. Então assim, eu usei vários jogadores da liga italiana, né, de várias nacionalidades. Esses aqui, ó, como o Mustafi, o Zielinski, o Brozovic, o Chalanoglu, o Defrel, Kolarov, esse outro zagueiro aqui, Nklou, o Kasdap. Mano, dá pra vocês fazerem trade amuado com eles, porque são ligas que são bem conhecidas, não pode estar tão caro, mas no bid você consegue. E eu aconselho sempre vocês fazerem trade no bid nesse começo, porque mano, quando lançar o jogo, isso aqui vai estar tudo caro. Esse DME dá um mega pacote, e nesse mega pacote às vezes é um jogador de renome, né? Pro cara veio o Ronaldo. O outro Ronaldo que ele tirou foi numa melhoria ouro. Então tudo pode acontecer no começo do FIFA. E um detalhe, mudanças de posição é um trade muito bom para começar a fazer nesse começo de FIFA. E um deles é lateral direito para ADD. Eu comprei esse aqui por 800 para transformar o cara em ADD, o Kasdop. E não precisei comprar pro Kolarov, porque eu precisei só ter 3 lealdades. No caso tá aqui o Kasdop, ó, com a bandeirinha verde. E o zagueiro aqui, Rafael Toloi, né? E o Kolarov. Eles três estão com lealdade. E aí eu usei uma mudança de posição só, que foi essa aqui, de lateral direito para ADD. E lateral esquerdo para ADE, tá dando certo também. É, volante para MC e meio para MC, tá sendo um bom trade também. Esse aqui vocês reparem que tá de volante. E ponta direita, MD para PD também tá sendo um bom trade. E ME para PE também tá sendo um bom trade. Então tá aí, dicas de trade com o DME. O DME é esse aqui. Todo mundo aqui de nacionalidade diferente. Eu já vou mandar o elenco. Praticamente não gastei muita coisa, porque eu tinha tudo no clube, né? Mas aí você fica naquela pergunta de que você sempre me fazia. E a partir de agora vai ser assim nesses vídeos. Eu vou sempre dizer pra vocês quanto eu gastei detalhadamente. A gente vai começar aqui por o goleiro. E eu gostei de fazer, porque eu agora vou poder fazer pra vocês dessa forma. Vocês vão aprendendo, né? Eu paguei 1.900 coins no Perrin, né? Paguei aqui 1.000 coins no Kasdorp. Paguei 800 moedas no Nicolas Klou, né? 800 moedas só, mano. Ele é um zagueiro raro. Não é italiano e joga na liga italiana. O que você tá esperando para fazer trade com esse cara? Mano, é muito fácil. Peguei ele por 800 moedas no bid. Quando o jogo lançar, esse cara não vai estar a menos de 1.500 coins. Te garanto. Mateu Muzak. Eu tô no Xbox One, guys. Então, quem é do Xbox One? Ô, café gostoso. Quem é do Xbox One? Procura esse trade pra fazer que dá filé, hein? Muzak, eu paguei 1.000 coins no bid. Rafael Toloi era meu, mas tá na faixa de 700 coins, eu acho. Também é bomba trade, brasileiro. Kolarov, paguei já 1.400. E o Brozovic, eu paguei 900 coins só. Nossa, mano, esse cara vai estar 1.500 facinho. Facinho, você já pode começar a fazer trade com ele no bid. Você vai ali 650, 700 moedas, já põe pra vender por 950.000 moedas. Zielinski eu paguei um pouquinho mais caro, eu paguei 1.600. Esse eu paguei porque eu paguei no Buy Now. Queria fazer logo na ME, né? Eu tava usando ele no elenco. E muito bom pro sinal, viu? Esse Under não é raro, mas vale a pena, porque ele é turco, se eu não me engano, e vale 600 coins só. Você pega ali ele por 400 e vende por 600 coins, já tem um lucro de quase 200 moedas. Vendendo 10, tem quase 2.000 de moeda. O Defrel, ótimo atacante, indico pra vocês, muito bonzinho. 850 moedas só, né? Não jogou tanto, jogou 5 partidas só conosco. O Kalanoglu, 1.500 moedas. Esse eu também paguei no bid. Esse tá um pouco caro, né? E é raro. E é PE, né?
Então, isso aí. Três lealdades. Comprei o ADD, lateral direito para ADD, por 800 moedas. Então, assim, quanto eu gastei? 12.250 coins, certo? 12.250 coins no Xbox One. Para um mega pacote, mano, tá de bom tamanho. Preciso ter três lealdades, certo? Se não tem um jogadorzinho com a bandeirinha verde, joga 10 partidas com ele para ganhar lealdade. Se não, faz aquele bug da lealdade que eu sempre ensinei a vocês. Quem é novo no canal, é só procurar o vídeo do bug da lealdade que tá lá no começo. E não se esqueçam de nos seguir na Cube TV. Eu tô ao vivo agora na Cube TV. Vou mandar esse vídeo para vocês, né? E preciso muito que vocês cheguem junto lá na Cube TV e participem das lives conosco lá, né? Para nos ajudar. E a gente tá batendo as metas lá, e o que eu ganhar lá eu vou transformar em brindes e vou sortear para vocês aqui. O que basta só é você se inscrever aqui no canal e patrocinar o mesmo do YouTube, beleza? Tamo junto. Eu vou mandar aqui o elenco. Chega de enrolação. E enviei, e a gente vai abrir esse mega pacote. Se vou tirar o Ronaldo, mano, não sei. Acredito que pelo menos um telão venha, né? A galera costuma dizer que ali é os megas contratos, né? Pacote de megas contratos. Agora ele tá barato, paguei só 12 mil. Te garanto que quando o jogo lançar, ele não vai estar por menos de 30 mil esse DME, certo? Então comecei dele. Vou abrir agora aqui o pack. Vocês podem ver que a gente tá em live, ó. Eu destrocei o meu elenco, mas ainda tem uma galera boa pra jogar. E vou já completar lá o menino lá. Mega pacote, 30 itens, 30 ouro e 18 raros. Tem 170 pessoas comigo aqui na live, né? O Rubem Costa, mandar um salve aqui pro Rubem Costa especial. O cara que tá comigo em toda live. O cara é de Portugal e modera minha live. Mano, a gente tá gravando aqui agora o vídeo, é 10h30 da noite. Eu tô online aqui no Cube TV. Tipo, até mais tarde. Se você quiser colar conosco, chega mais. Então vamos lá, 7 minutos. O vídeo não ficar tão grande, mega pacote. Vamos ver se vai acender o telão, né? Que nem é acender, né? Tem que acender o chão agora, né? Aqui praticamente não tiramos nada. Normal. Veio o Marcelo. Marcelo zagueiro, 81. E o resto é só contrato, né? Então nós, mega pacotes, né? Praticamente nada. Mano, veio o David Neres. Eu não sei quanto é que ele tá valendo. Veio o Marcelo, que eu também não sei quanto tá valendo. E uma galera toda aqui, mas não veio tanto contrato não. Mas eu tava até precisando de contrato. Nessa hora eu estava precisando de contrato e preparo físico. Belezinha? Então vou guardar tudo. E tá aí. Tenta a sorte. Depois você me fala aí nos comentários o que vai vir. Beleza? Pra mim, nem brilhou. Lembrando que esta conta é a minha original. Tenta na conta secundária. Depois você me fala. Beleza? Beijo no coração. Fica com Deus. E até o próximo vídeo. Fui. Valeu. Falou, FIFA 19 começou. Lembrando que terça-feira, dia 25, a gente tá em live aqui no YouTube, no PS4, com a versão Champions Edition que a gente ganhou do nosso parceiro Flavinho. Tamo junto, aquele beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.